Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Qual seja a hora que você esteja assistindo esse vídeo. Esse é um vídeo que eu vou fazer em português, dedicado a Mariana Matos. Ela me fez esse pedido aqui. Olá, Emerson. Mais abaixo lhe sugeri uns vídeos da Angelina. Mas o vídeo onde ela canta Fly Me to the Moon está incorreto. Estou corrigindo. Ok? Obrigada. Espero que curta. É simplesmente divino. Com certeza eu irei curtir. E te agradeço muito, Maria Ângela. Você está sempre aqui me ajudando no canal, assistindo meus vídeos e sempre me ajudando a responder alguns idiotas nos comentários. Te agradeço do fundo do coração. Isso é bem importante às vezes. Vamos lá. Vou fazer a reação. Okay. Well, hi everybody. This is 8-year-old Angelina Jordan, and she's from Norway. Hi. Hi. What do you like to do for fun? Singing. Singing. No kidding. So you're over in Norway, and you're singing around the house, and then you hear, hey, there's a show on TV where you can go and sing, right? What's it called? The View. Oh, yes, that's this one. Yes, you can sing on this one, you're right. But at home, it was called Norway's Got Talent. Yeah. Had you watched it before you were on it, honey? Yes. And did you think when you saw it, hey, maybe I could be on that show? Yeah. Yeah. How long have you been singing since you were how old? I was very young when I was 1½. 1½. Um ano e meio. Eu pensei que ela já tivesse nascido cantando. Started singing. Do you remember your first song by any chance? What it was? I started. Esqueci o nome. Started with jazz. Oh, jazz, jazz. Sure. Yeah, my baby's doing that too. Studying all the classics, Ella, everyone. Os meus também. Os meus também. So, did you do well on Norway's Got Talent? Yes. Yeah. What happened on that show? Ela venceu. The Norway Got Talent. You won. Yeah, I won. Was that fun? Yeah. Here in America, we really enjoy 8-year-old girls who could sing like you. Oh, esse programa nos Estados Unidos não tinha a mínima ideia. So we were hoping that you would sing for us. Will you? Yes. What are you going to sing? I'm going to sing "Fly Me to the Moon." Okay. Here she is for all of you. Please welcome Angelina Jordan. Stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. And adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like. Jupiter and Mars, in other words, hold my hand,
door. And other words, please be true. And other words, I love you. What did you do? Here, got you a little something. Thank you. You're very good. We'll be right back after this. Angelina Jordan. Okay. Deixa eu voltar aqui pro meu estúdiozinho aqui particular. Oh, meu Deus do céu. Eu sempre me surpreendo, não sei porquê. Acho que já fiz mais de o quê? Mais de 80 vídeos de reação sobre Angelina Jordan. E mesmo assim eu continuo me surpreendendo. Não tem como explicar. Eu não sei. Cabe aos professores de música explicarem do que se trata a voz desse anjo cantando. Meu Deus, como é que pode? Eu acho que ela estava com 6 anos atrás. 7 anos. 7, 8 anos. Alguma coisa do tipo. E cantando desse jeito. Com a voz jazz. Eu não tenho a mínima ideia, porque eu não sou cantor, não sou vocal coach. Eu só sou um fã. Se tiver algum brasileiro que estiver assistindo, que se quiser se inscrever no canal, fique à vontade. Não sei se os próximos vídeos serão em português ou se serão com o meu péssimo inglês. Pelo menos eu tento me comunicar em inglês. Mas caso vocês queiram se inscrever, fiquem à vontade. Eu nunca peço para ninguém se inscrever, não. Acho que cabe a cada um. Se quiser dar um like ou não, eu não peço, não. Acho que depende da pessoa. Não é comigo esse negócio. Já dá um like, se inscreve. Eu prefiro deixar a pessoa escolher e fazer o que ela acha melhor. Muito obrigado, Mariângela, pelo pedido, pelo pedido feito aqui. Eu não sei, eu acho que esse vídeo vai ser bloqueado, porque ele é de uma TV americana. Com certeza vai ser bloqueado. Eu só espero que não tome um copyright strike. É o mínimo que eu espero, mas vamos ver. Muito obrigado. Até a próxima.